comandante. Ele é a mulher. Thank you.
dando capão na canoinha. Tá vendo? É quanto, né? Não. Cadê isso? Não tem que ir, não. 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 Deixa eu ir pra lá, deixa eu ir pra lá. E os outros 20 não vieram no chão? Não. Só tinha uns 3 buchos. Os 3 buchos, não, os 3. Eu matei 4 pontos. E o outro tem, né? Eu matei 3. Vai. Eu matei 4. Eu matei 2. Olha, só pra dizer. Eu tô me assistindo, né? Dá um emote pra mim. Já vai. Baca, controle. Controle. Fecha aí. Já vai. Deixa o controle no chão, Pedro. Esse doido, esse doido. Já contou, né? Esse doido. Minha mãe não pegou o controle, né? Pegou, não tá aqui, não. Aqui, ó. Meu Deus, esse matinho lá. Deixa eu comer aí esse óculos. É, não? Tá bem que eu vou óculos. Esse não deixa eu pegar esse assim, tá tudo aqui. Aí eu peguei também. É doido, né? Tiradinho. É que nem uma dungeon e aquela crossbow. Que nem uma crossbow. Fica atirando até. Só boot. Só botão. Vem no pro. Vem te jogar uma ranqueada.
até aqui. Bota gel aí, tchau. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado.